E aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Aqui é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Quando eu falo herói dos games, o maior herói dos games, qual que é o primeiro que vem na sua cabeça? Eu quero que você me responda muito sem pensar, tá, agora. Qual é o maior herói dos games? Olha, só de eu falar, eu tenho certeza que já veio algum nome na sua cabeça. Quando falam isso pra mim, o primeiro nome que vem na minha cabeça é o Link e o Mario. São os dois primeiros, assim. Link, Mario. Ele é um terceiro nome que eu me questionei depois que veio, que é o Kratos. Por que vem o Kratos na minha cabeça? Eu pensei em herói, vem o Kratos. E pra mim tava tranquilo, eu fui lá e tuitei isso. E aí o Macho Alfa, ele comentou comigo e ele falou: cara, mas o Kratos é um anti-herói, né? E aí ele também viu na cabeça dele, mas ele falou: ó, é um anti-herói. E realmente, o Kratos é um anti-herói? Mas por que quando eu penso em herói, eu penso no Kratos? Enfim, então eu decidi, pra começo de conversa, pesquisar o que que é herói. O que que é herói pra você? O que que é herói? Vamos ver o termo herói. De acordo com o Google, aquele que se distingue por seu valor ou por suas ações extraordinárias, principalmente por feitos brilhantes durante a guerra, principal personagem de uma obra literária, poema, romance, peça de teatro, etc. Então games entra. Principal personagem de uma aventura ou de um acontecimento. Enfim, no meu tweet eu perguntei quem que era o herói da galera. Isso me fez pensar muito sobre esse quesito de herói. O que é um herói pra você? O que é um herói pra mim? Mas enfim, eu queria compartilhar com vocês a lista de heróis que eu recebi das pessoas. Não vai ser um ranking, mas vai ser uma lista, porque realmente me fez questionar muito o meu conceito de herói. Nos games isso é muito mais relativo ainda. Tem muitos ladrões, tem muitos monstros que a gente considera heróis, porque a gente conhece um pouco da história deles. E eu vou debater alguns desses também com você. Aliás, fica aqui também o meu agradecimento pra quem falou que eu sou o seu herói dos games. E eu vi que tem muita gente que considera muito youtubers ou atletas de pro players seus heróis, isso é muito legal realmente, porque né, tamo nos games, o pessoal gosta e tal, enfim. Conceitos de heróis são definidos por cada pessoa. Tivemos algumas menções honrosas e meio inquestionáveis, tipo Lara Croft, né, então eu acho que é um personagem realmente muito legal, um herói, salva o mundo e tal. Teve também muita gente que falou Joel do The Last of Us, eu acho que era assim que se falava, era Joel, não é o Joel? O Joel, ou Joel. Ele também é um herói, ele também salva ali, mas até o final, né, que spoiler alert, a gente descobre que ele não é tão herói assim, porque ele toma uma decisão baseada no interesse dele, então ele salva ali, ele é o herói da história, ele salva a Ellie o tempo inteiro. Olha, eu lembrei do nome da Ellie, moleque, é um jogo marcante, né? Mas enfim, então ele salva a Ellie o tempo inteiro, ele faz a parte dele realmente como um herói o tempo inteiro do jogo. Então realmente o Joel aí é um herói, acho que bacana pra se lembrar. A Lara Croft é inquestionável, como eu falei, o Link, eu acho que o Link ele é um padrão do herói, ele é um guerreiro que salva a princesa. O Mario faz a mesma coisa, com toda a sagacidade de ser um encanador bigodudo vestido de vermelho, mas ele também faz a mesma coisa. Agora, se o Kratos me fez repensar o conceito de herói, imagine depois que eu vi um monte de gente me mandando o CJ. Sim, Carl Johnson, do GTA San Andreas, foi um dos mais citados na minha pesquisa de heróis, e eu estou estupefato, porque quando mandaram esse dia eu falei, não é um herói, ele não pode ser um herói, ele era um criminoso, querendo ou não, tudo bem, a gente conhece o lado dele, mas ele ainda assim é um criminoso, mas não, parça, então a gente já viu que no conceito de herói ele é um herói, e aí o CJ é um herói, porque ele é o protagonista da história, a gente vê o quanto que ele tá ligado, mas eu queria ainda muito mais questionando, por que será que o CJ na mente das pessoas ele é um herói? Será que é exatamente por isso, porque a gente sabe qual o interesse do cara, então isso meio que justifica, isso que torna ele um herói, por mais que o nosso conceito de herói seja de diferente do conceito do herói do dicionário. Muitas pessoas citaram também o Wander do Shadow of the Colossus, né? O Wander, pra quem não sabe, vem no nome Wanderer, né? Que seria tipo andarilho. É um personagem que no jogo ele não fala e você começa a matar os colossos, né? Que são aquelas criaturas gigantes de pedra que são bem agressivos quando você olha e fala, caraca, esse bicho deve ser um monstro. Mas no olhar deles durante todo o jogo você percebe que aquele bicho tem um pouquinho, tem um sentimento estranho ali. Muitas vezes eles escolhem não te bater e tudo mais. E aí, depois de matar todos os colossos e ele ser considerado um herói, né? Porque estamos tentando matar os colossos para salvar a nossa amada. A gente acaba descobrindo que estamos errados, estamos matando deuses que não fizeram nada pra ninguém. Na verdade, nós somos o vilão dessa história, né? Por um certo ângulo, um certo ponto de vista ali, matar os colossos é errado. Então, mais uma vez, estamos levantando o Wanderer, esse herói maravilhoso. Só que ele talvez não seja um herói. E você, o herói? Cadê o seu herói agora? Muitas pessoas falam também do Red, do Pokémon, sabe? Do Pokémon classicaço, o Red. Então, só que se a gente pensar que o Red captura criaturas na natureza e bota elas pra batalhar entre elas, realmente a gente começa também a questionar esse ponto de herói. Mas ele se classifica bem como um herói dessa aventura. Ele passa por aventura. Tá, encaixa. Nossa, mano, mas fazer essa lista me dá uma fome, velho. Na moral, ver se tem alguma coisa pra comer. Já volto. Patife, por que você não tem pro vermelhinho? O Chapolin colou... Não, seu burro! É o iFood! Ele vai te salvar! Meu Deus! É mesmo, vamos lá então! Harry!
Realmente, né, mano? Quem que pode salvar um gamer que não tem nada pra comer em casa? Né? O iFood, deixa eu pegar aqui, eu vou ver o que... Mano, é tanta opção, velho, que eu me perco. Acho que hoje eu vou de hambúrguer. Tá, beleza. Pedi. Olha só que rápido, meu Deus, iFood, vocês são incríveis. Vamos ver como é que tá esse hambúrguer, se tá bonito. Meu amigo, foi rápido. Olha, meu amigo. Opa, o seu lanche chegou. Depois te levo, da Giovana também. Mas eu acho que eu vou comer o dela também. Mano, é muita maldade fazer isso, mas desculpa, talvez você esteja com fome, mas você pode resolver muito fácil, só pedir um iFood. Olha esse, meu amigo, que isso, que escândalo. Bom, com licença, tá, pessoal, preciso de energia pra continuar fazendo o vídeo. Top demais! Enfim, a lista foi esses nomes que eu tô falando pra vocês. E obviamente teve nomes que são inquestionáveis, tipo o Master Chief, eu acho que ele é bem herói. Eu fiquei impressionado de ninguém citar o Marcus Fenix do Gears of War. Pra mim ele é muito herói mesmo, e é um baita do herói, ainda mais tem essa parada de guerra e tal. Mas enfim, todos esses nomes tiveram um motivo pra ser falados. Isso me fez ter uma ideia da gente fazer uma grande votação entre heróis. Então eu vou trazer no Instagram duelos que vocês propuserem, tá? Então o nosso duelo vai ser: quem desses heróis ganharia do outro num combate, tá? Então vai lá no meu Instagram, vou deixar o link aí do Instagram no topo da descrição, para que você possa ir lá e a gente juntos consiga definir quem é o grande herói de todos os heróis. Mas aí vocês vão agora aí embaixo pegar dois heróis que vocês pensam e colocar eles para batalhar, tá? Então, Patife, quem ganharia fulano e fulano? A gente vai fazer por votação no meu Instagram, vai durar alguns dias aí, pra gente ver se a gente consegue chegar em um grande herói. O que vocês acham da ideia? Maneira, né? Mas enfim, aproveite e me mande aí quem é seu grande herói nos games. E eu queria agradecer a presença de todos vocês que assistiram esse vídeo até aqui. E você que não me segue no meu Instagram, instagram.com/patife. PTF, as votações acontecerão no History e no dia seguinte eu vou trazer respostas. Se esse vídeo estourar de like, eu posso ainda trazer mais um vídeo trazendo os resultados. Bora, eu gosto da ideia e você gosta da ideia? Então me segue aí no Instagram, instagram.com/patifeptf, e participe das votações, porque vai ser uma maneira da gente interagir bem divertida, né? Quem sabe a gente não pode fazer um dia em live também. Enfim, eu gosto muito desses crossovers, então vai ser legal. E ó, e vamos tentar equilibrar as batalhas, né? Não pode colocar o Nathan Drake contra o Kratos, não faz muito sentido. Então vamos tentar, tipo, sei lá, se for colocar o Kratos, a gente coloca o Dante. Ou se a gente for colocar o Nathan Drake, a gente coloca o CJ. E aí, ó, já estão aí algumas batalhas pesadas. Na sua opinião, qual desses vence na batalha? Quero saber, deixa aí nos comentários, meus queridos. E aí, manos, curtiram a lista? Eu espero que sim. Se você ainda não viu, eu fiz uma campanha irada com o iFood. Vai aparecer a thumb aqui na tela, é só você clicar para que você vá lá ver tudo. Muito obrigado, iFood, por esse convite. Foi uma experiência incrível. E se você ainda não conhece o iFood, o link tá aí no topo da descrição. É só você clicar. Que, velho, bateu aquela fominha? Só clicar aí que o iFood te salva. Demorou? Então é isso, muito obrigado, é nóis e valeu.